ouviu as flores e as árvores lá embaixo implorando por chuva. Então, Nino reuniu toda a sua coragem e despejou sua chuva suave sobre a terra. As flores desabrocharam, os rios brilharam, as crianças dançaram nas poças d'água. Obrigado, pequena nuvem. Swing, disse o vento gentilmente. Daquele dia em diante, Nino aprendeu que brilhar não significa ser o mais brilhante. Significa ajudar os outros quando eles mais precisam.